Tá, para pensar a quantidade de plantas vai ser justamente essa questão comercial, tá? Quanto que você vai estar comercializando? Você fechou ali a comercialização. Então é quantas caixas? É o que que você vai comercializar? Então você estimar esse volume de produção para você ter essa frequência de plantio, tá? Você saber quando que a planta inicia a produção, quando ela encerra, para você antes de encerrar a produção já estar com outro talhão, outro sistema, outra linha ou em outro lugar, ela já desenvolvendo para você manter esse fluxo de produção.